muita ave. Ó. Eu vou tentar mostrar para vocês as aves que tem aqui, os estandes de gaiola. Hoje é o último dia, então tá lotado, tá lotado, lotado. Olha isso aqui. Olha, é a primeira vez que eu venho. Aqui é a FOB em Itatiba. Acabamos de chegar. E eu vou tentar mostrar um pouquinho aqui de você, pra vocês. Mas vamos tentar chegar lá onde interessa, né? Que é os pistacídeos. Eu já me perdi. Já não sei onde é que tá minha turma. Os canários. Esse é o último dia, até que tá, tem menos ave aqui. Olha isso, gente. Olha que luxúria. Último dia de FOB. Olha isso. Olha o tamanho desse periquito. Ele é muito grande. Olha isso. Vamos andar mais um pouco. Canários. Canários. Ó, Leandro Colombo. Olha esse canário. Olha só que legal. Burke. Olha que lindo, gente.
garçonatas. Fishers. Olha que lindo. Thank you.